Oi gente, estou aqui com um vídeo de Minecraft, mais um vídeo de Minecraft, gente. Ó, se eu fazer essa, pra vocês escutarem o Minecraft igualzinho o homem falou, que eu não tô imitando, mas que eu gostei dos vídeos dele. Ele é muito legal esses vídeos dele, mostrando. E igualzinho que falou, não é pra assustar, né? Por causa que comecei a mais uma conquista. Comecei a assistir, né? E comecei a gostar dos vídeos dele. Pera aí, gente. Mãe, gente, eu tô fazendo um vídeo, tá? Tá, mãe? Fazendo um vídeo. Então, gente, eu só tava conversando com a minha mãe. Então, gente, ó, eu vou jogar aqui, né? No meu mundo que eu tô tentando evoluir faz tempo. Faz tempo mesmo, faz uns... Deixa eu ver quantos dias. Acho que uns 11, 3 dias. Porque que fui procurar fé. Mas então, gente, no primeiro vídeo da árvore assustadora, é no mesmo mundo da árvore assustadora, que agora foi morta. Foi paralisada por uma radiação que eu tive que fugir. Eu quase morri. Fugi da minha casa, voltei. A radiação veio de longe. Vamos ver. Ó, gente, eu não consigo apanhar. Ó, ela em troca. Ó, gente, eu tô um pouquinho de vida aqui, né? Eu vou vir aqui e vou matar essa lema. Ela dá fogo. Se eu deixar ela me atacar, eu não fico. Ai. Uai! Ah! Gente, esse buraco não tá aqui. Esse buraco não tava aqui, gente. Tá tudo. Será que é uma... E ela tem fé. Esse buraco não tava aqui, gente. Um dia. Que esse buraco tá aqui? Gente, se eu cair naquele buraco, meu filho, eu morro. Eu não sei fazer. 2 couro. Enquanto eu vou fazer uma armadura de couro pra mim depois. Mas, gente, e essa caverna? Gente, tem vela lá embaixo. Gente, eu vou... Tô estranhando. Torture. Montão de lama. Vou matar essa vaca. Uma laminha. Fica. O dano dela é bem forte. Gente, eu encontrei 2 esmeraldas. Né, gente? Olha o que eu falei pra você. Ó, ovelha. Deixa eu ver quantos vão. Só um. Então. Tô pegando. Eu falei só então. Mais lama, né? Só lama não deu couro. Deu couro sim. Ovelha. 2 ovelhas. Dá pra ir fazer uma cama. Gente, então, um bloco de areia. Tirar alguma coisa.
Já tô ficando doido com medo. Gente, eu vou fazer um vídeo muito grande, cara. Eu vou falar, ô cara, por que você fez um vídeo tão grande? Eu não gostei muito. Mas que tem várias pessoas que falam isso de mim. Fico triste, muito triste. A minha vida é muito triste, gente. Vou matar essa daqui. Só peguei 2 lãs, bosta, né? Vou matar os salvos também. Já tem 4. Agora eu vou fazer uma fogueira. Gente, eu vou fazer aqui. Vou pegar aqui um pouquinho de prata. Fazer meus bancos de prata. Gente, eu vou convidar um amigo, um primo meu, pra jogar comigo. Era muito bom esse jogo. Tem uma fogueira bem aqui, ó. Ai, tô morrendo. Não, eu vou morrer, eu não quero morrer. Não. Sai fogo, sai fogo, sai. Ai, graças a Deus. Isso, gente, eu fiquei preocupada agora. Faz só 2 banquinhos. E já tá bom. Então, gente. Ah, não, de novo. Não quero morrer, morri. Que bosta. Morri, pô. Não tô com tanta fome. Então, gente, se inscreva no canal aí. Eu não consegui contar a história assustadora para vocês, porque eu só ia mandar essa coisa. Gente, um dia eu vi um bicho estranho, suspeito, bem aqui pertinho, e sumiu, tá, gente? O comecinho vai ser um pouquinho rápido, por causa que no começo é sempre rápido. Mas primeiro eu vou fazer um vídeo bem legal, só mostrei pra vocês como fazer uma fogueira. Valeu, falou.